Fala pessoal, eu tô aqui hoje no Helbor Patteo Bosque para fazer uma chamada especial para você que é médico, dentista, advogado, empresário, quer ter uma sala comercial aqui. A gente vai soltar algumas imagens de como ficou o Helbor Patteo modular e como é que tá a maquete. Então, você quer ter uma sala comercial no melhor endereço aqui da cidade, chama aqui a gente que a gente vai te dar um atendimento exclusivo via WhatsApp.